Thank you.
É os casacos, as camisas. Não, ali os casacos é tudo. Isso é para instrumentos duros. Isto aqui é para roupa. Uh-huh. Aqui é uma fotocopiadora e. Pronto, tem a arrumação aí, quanto é que era para. Exatamente, e aqui tem aqui. Para aquilo que se destina. Exatamente. Para as suas funções. E aqui a gente tem aqui também aqui mais um prateleirozinho. Não abras o outro. Ah, podes abrir aí no primeiro? Isso aqui é um. Tem aqui as lembranças da sociedade. Ah, as lembranças. Fotografias. Tudo que as ofertas que fizeram à cidade da Moca. Estão aqui. Estão aqui arrumadas aqui nesta armazém. Uhum. Posso espalhar por aí para dar uma barra de ouro? Até tu, sete ali. Uma cadeirinha. Certo? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vindo, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, acendei-nos o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Senhor Presidente, acaba-me de citar o Dragão do Egoísmo, Senhora Presidente da Assembleia de Freguesia dos Altares, Senhor Presidente da Junta de Freguesia dos Altares, Senhora Presidente da Casa de Povo dos Altares, Senhor Presidente da Assembleia da Sociedade dos Altares, Senhor Padre Hermínio, Senhor Presidente da Sociedade de Santa Bárbara, e o representante da Filarmónica da Sociedade Barbarense, caros músicos, membros da anterior direção, minhas senhoras e meus senhores, é com imensa satisfação que hoje inauguramos esta sala. Era um sonho já antigo. Esta Filarmónica faz este ano 141 anos. 141 anos de atividade, que muitos foram os que passaram por ela no tempo em que havia poucas condições. Estas poucas condições, segundo foi transmitido, chegou-se a ensaiar na sacristia, chegou-se a ensaiar em garagens, em casas particulares, condições que hoje estão totalmente diferentes, ainda bem, e os instrumentos eram muito rudimentares, também a música também que se aprende hoje atualmente diferente, com outra produção, portanto hoje há mais formação musical, melhores instrumentos, uma sala em condições, haverá outras melhores, mas acho que temos uma sala em condições, com espaço. Já vamos nós dar continuidade para que possam comemorar outros tantos anos. E esse apelo que estava a fazer esta gente mais nova, que não fizesse aqui 75 anos, por exemplo, já não vou estar cá, estavam com vocês os mais novos, com dar continuidade dessas coisas, para que isto se vá sempre repetindo e melhorando. Gostava de agradecer à Junta de Freguesia dos Altares por ter disponibilizado obras para que a parede, limpar e etc. À Câmara Municipal por o apoio que nos deu financeiramente. Muito obrigado aqui ao Sr. Presidente. À direção anterior que fez o projeto e apresentou a candidatura, que nós finalizamos. Há aqui muitas horas de trabalho, voluntários, muita gente. Mas gostaria de destacar, embora correndo o risco, se calhar, de esquecer algum, e algum, mas não é essa a intenção, gostaria de destacar o Carlos Melo, o Filipe Faladão, o Luís Silva e o Lúcio Sousa. O Lúcio é o homem que fez aqui esta eletricidade toda e que perdeu aqui muitas obras de trabalho e não o dia de hoje. E a todas as senhoras que nos acompanham nesta caminhada de direção, de limpeza, dos arranjos, pronto, são elas também que estão a olhar importante os homens, estas que os homens são bem verdadeiros. A Teresina, de olhar para ela, ela que foi a senhora que fez ali o cunhado também e não nos levou dinheiro nenhum, embora seja um marido, seja um evento da direção, mas ela tem o trabalho de fazer. Muito obrigado. Portanto,
E gostava de falar de uma pessoa que foi daqueles que foram empurrando isto para a frente, para a filarmónica ser o que é hoje. Uma pessoa começou a tocar filarmónica com 15 anos e hoje com 77 ainda continua a acompanhar-nos, um bocadinho fraco nas pernas às vezes, nada não pode andar, mas ainda se é acompanhado de certo ponto. Estou-me a referir ao José Caetano Martins, que toda a gente conhece, com o Joaquim Caetano. Portanto, foi maestro também durante 31 anos desta filarmónica. A direção anterior, houve aqui uma palavra que a direção anterior tinha falado na hipótese desta sala ser dedicada a ele, e nós soubemos disso e concordámos plenamente, foi aprovado por unanimidade. Portanto, e é aquilo que está ali, será uma lembrança dedicada ao Joaquim Caetano, ao José Caetano Martins, portanto, para esta sala de música, passar-se a chamar Sala de Música José Caetano Martins. Muito obrigado a todos. Um bem-aja, também. Bom, Sr. Presidente da Direção, Armónica e demais membros da Direção, Sr. Presidente da Junta, Sr. Padre, minhas senhoras e meus senhores, apenas umas palavras. Por um lado, para me associar à homenagem ali ao meu antigo vizinho, de muitos anos, que bem merece ser lembrado, que é um homem que realmente, durante décadas, era mais ou menos o rosto desta filarmónica. Os meus parabéns e votos para que esta sala seja durante muitos e muitos anos usada e ele seja também, durante muito tempo, lembrado. Eu queria também dar os parabéns a esta direção, a direção anterior, pelo trabalho aqui feito, e dizer que, da parte da Câmara Municipal, a nossa obrigação, a nossa missão é ajudar a nossa comunidade, por isso é que nós existimos, e fazemos isso com o dinheiro que é de nós todos. O dinheiro que está investido aqui da parte da Câmara, é o dinheiro que nós pagamos dos nossos IMIs e outras coisas que tais, portanto, nós, no fim de contas, somos apenas o redistribuidor dos recursos que são o resultado do trabalho de toda a comunidade. E aquilo que é a nossa obrigação é aplicar esse dinheiro, que é de nós todos, naquilo que pode melhor servir toda a comunidade. E esta casa, estas casas, as filarmónicas e as sociedades do nosso concelho, são um exemplo de serviço e um exemplo de perenidade. Nos 140 anos de vida desta casa, quantas instituições já apareceram, já desapareceram, mas esta ficou. E a razão porque ela ficou é porque ao longo de todo este percurso, os altarenses e o povo desta ilha sempre achou que valia a pena ter estas casas. Isto é sinal de que elas têm servido, têm prestado um serviço e que as pessoas têm reconhecido o serviço que delas recebem. Por isso, da parte da Câmara, nós estamos aqui exatamente para fazer isso, reconhecer esse serviço e ajudar naquilo que seja possível. Estive aqui há relativamente pouco tempo, também aqui neste espaço, estivemos a falar também em questões futuras, pois está na altura de se tratar delas e vamos ver se conseguimos chegar a bom caminho. Ao longo destes últimos anos, esta sociedade, mas eu diria praticamente todas as nossas sociedades, têm tido grandes melhorias, basta pensar no que aconteceu aqui na sala aqui atrás e em tudo aquilo que tem vindo a ser feito, e é preciso continuar esse caminho, de maneira que as nossas instituições, aquelas que servem, que as pessoas consideram como importantes, continuem a ser capazes de prestar esse serviço num novo ambiente, numa nova sociedade, porque obviamente o mundo ao longo deste quase século e meio desta casa já mudou muito, e aqueles que construíram este edifício e aqueles que ao longo de toda esta caminhada foram melhorando esta casa, com certeza que hoje gostariam de ver que ela está estimada, cheia de vida e a projetar-se para o futuro. Hoje, apesar de ser um dia festa, que não foi festa, que foi só semi-festa, acabou por ser também um dia lembrado aqui nos altares, já que para além desta inauguração também ali embaixo os bombeiros também têm cara nova, e creio que isto é um sinal de que a nossa comunidade continua a progredir e continua a avançar. Continuamos assim, com saúde e com boa disposição, que é isso que é preciso. Muito obrigado pelo convite para estar aqui e voltos
muitas felicidades aqui nesta casa. Obrigado. Curiosidades a meter o olho no nariz. Estava curioso, já assim que estávamos curiosos e que botaste ali a coisinha. Pronto, está bem? Botei a ponta do boi. Botaste a ponta do boi. Olha. Nós agora vamos cumprimentar os bombeiros, que é uma coisa que a gente tem na nossa freguesia, que a gente gosta muito e que é muito importante a nível de vida, mas também na nossa freguesia, por aqui está, e eu estou então em festa, faz anos que eles iniciaram, e eu com a cara nova, portanto, também na inauguração. Nós vamos lá abaixo, o mais rápido possível, cumprimentar os familiares Mónica, e os outros podem ir passando ali para a casa de povo, que a gente, quando regressar, a gente tem ali um mata-bicho e uma cozinha para comer e tal. Vamos ver um bocadinho. Amigo da...